precisa de alguma intervenção. O destaque vai ser sobre dúvidas para a UTI, onde a capacidade atual é de 7 a 8 camas, quando a necessidade nesta altura é de pelo menos entre 80 a 90 camas. Vamos agora à conversa com o porta-voz desta unidade hospitalar, Sr. Félix Ulica. Ouvimos várias explanações das dificuldades que existem a nível dessa unidade hospitalar, mas quero começar exatamente por olhar para a UCI. A situação da falta de camas ou exiguidade, qual é a caracterização que nos pode apresentar nesta altura? Podemos dizer que o hospital, assim, de forma introdutória, foi concebido numa realidade ou num contexto completamente diferente de hoje, e pensamos nós que é importante que se faça aqui alguma reestruturação, e o que se está a fazer. Bem, aqui olhando sobretudo, e que tem sido um motivo de preocupação da direção do hospital, tem a ver com a questão da nossa unidade de tratamento intensivo. Estou aqui a falar da UTI. Sabe que tem uma capacidade de entre 7 a 8 camas. Digo 7 porquê? Porque a oitava cama esta foi praticamente adaptada. E pensamos nós que, e bem ao lado, existe ali uma obra que também está neste momento paralisada. Sabe que havia um programa de melhoramento dos hospitais, de que, pronto, este programa parou, e dali que a grande necessidade também de se fazer a ampliação. Aquilo desta que nos chega desta como informação é que a necessidade real é para 80 camas. Efetivamente, 80 a 90 camas. Sabe que o hospital tem capacidade de 800 camas, e para uma população do âmbito estimada em 2 milhões de habitantes, eu acho que não responde àquilo que devia ser o normal. E para responder aos casos graves, têm sido observados em salas, nós chamamos aqui, passo aqui o plenário, salas de observações das diferentes secções ou dos diferentes departamentos. Estou aqui a me referir às medicinas e às cirurgias. E pensamos nós que, se porventura houvesse já a implementação, ou seja, o aumento da capacidade de camas da UTI, seria uma grande valia, e estaríamos a salvar vidas com as melhores condições possíveis. Este acordo que agora foi rubricado com a Chevron apenas para maternidade e pediatria, ou vai albergar diversas unidades desse hospital? Eu penso que neste momento foi rubricado este acordo com as secções de pediatria e maternidade. Tenho plena certeza que nos próximos tempos, com um período de 18 meses, e tenho a certeza que nos próximos tempos poderão então arrancar com outras áreas do hospital. Mas em princípio são essas áreas que vão arrancar, já que a pediatria e a maternidade. Agora, em termos de equipamentos, também estamos com alguma necessidade. Fala-se que o raio-x já demonstra alguma debilidade e veja-se em conta mesmo, danifica. E o recurso é outro físico, outro manual, que não corresponde à necessidade. Certamente que tem havido aqui alguma interrupção no normal funcionamento do nosso equipamento de raio-x, mas a seu tempo temos estado a tentar dar volta à situação. Pensamos nós que também há necessidade nos próximos tempos de tentar fazer a aquisição de um outro aparelho, mas até lá estamos aqui a nos ajeitar com o aparelho que está a funcionar. Bem, isto até tem havido o grande problema também tem a ver com a questão da oscilação da energia elétrica. Sabe que os aparelhos de raio-x, eles depois têm um processo de reiniciar, e esse tem sido o grande problema. Mas pensamos nós que, quanto a este aspecto, tivemos mal há tempos, mas até o momento o aparelho está a funcionar em perfeitas condições, sem grandes sobressaltos. Muito obrigado, Sr. Félix Ulica, o porta-voz do Hospital Central do Ambo, e essas explicações que se impunham em função do estado atual desta unidade sanitária. Dizer que ela foi fundada em 1956, tem agora cerca de 67 anos. A unidade velha precisa de alguma manutenção e uma reabilitação.